Estamos de volta com o Cartão Verde. Queria só fazer um registro. Na nossa passagem para o intervalo, vocês viram aí um depoimento do Magrão, um depoimento que faz parte de um documentário que será lançado na próxima quinta-feira no Museu do Futebol aqui em São Paulo. Quinta-feira, dia 8. Quinta-feira, dia 8, obrigado. Sete da noite. Para mim, na minha cabeça, hoje é quarta. Ser campeão é o detalhe, democracia corintiana. Aliás, uma iniciativa muito bacana que, 3 dias depois, se eu não me engano, o documentário na íntegra vai estar à disposição no site da internet, no endereço da internet. Já vai estar na quinta-feira mesmo, na página da CBN. É, que eles estão fazendo juntos. Bom, eu continuo aqui agradecendo as pessoas, por exemplo, a Renata Camargo. Pessoal, parabenizo a todos pela demonstração e respeito ao Sócrates. Linda amizade de vocês, diz a Renata Camargo, da Vila Santa Virgínia, aqui em São Paulo. Beto Bode, hoje é a primeira vez que vejo o Cartão Verde com os olhos cheios de água e um sorriso no rosto por saber que o doutor fez parte da nossa história. O Juca perguntou aqui da enquete, o Magrão tinha suas preferências e a enquete citada aqui, que a gente faz semanalmente no programa, com certeza não estava entre elas. Eu vou falar aqui rapidinho da enquete de hoje, que é a seguinte, faltando... Antes era o Magrão que pegava no pé, agora é você, né? Não, mas se é enquete, você não é ninguém. Não, o programa. O programa é outro. Não, não, você. Você fica até mais feliz. Né? Tá certo. Sorriso. E aí, Magrão? Isso aí não. É que nem vestibular. Tu votaria nenhuma das anteriores. Era muito pela filosofia do Magrão, como é que pode resumir uma coisa assim, uma pergunta com duas opções e achar que vai resolver a vida? Ele não aceitava o maniqueísmo, não tinha jeito nenhum. Sim ou não, que é real, né? De que claro. As coisas são mais complexas, não serão duas opções para o torcedor em casa resolver, que é o que se faz mais para resolver um problema objetivo do programa, mas não atendia ele. Mesmo ele estando aqui, ele questionava, né? Não, tinha... não, e eu confesso aqui que eu já tentei todos os dribles, até introduzir o assunto antes para que ele desse opinião, aí eu pegasse ele e falasse, então você votou sim. Não adiantava. Mas tem uma história que eu acho muito bacana do Magrão, ele tinha realmente essa coisa da contestação, a flor da pele. Eu lembro que um dia conversando com ele sobre questões do programa, pô, Magrão, a gente tem que fazer assim, assado... É o programa, ele falou assim, Vladir, vamos fazer um desprograma. Isso é verdade. Vamos fazer o primeiro desprograma da história da TV brasileira. Vamos vender fazer, isso. Não, eu não era uma coisa, era eu empolgado sei. Achando realmente que, pô, vamos fazer um desprograma. Porque Na verdade é programa porque, como você falou, a Ju e o Bi, que são os pilares do Cartão Verde, passam a semana inteira separando imagens, pensando no programa, atrás do convidado, colocando uma ordem, VT. Chegava aqui e o Magrão destruía tudo. E mesmo assim, amado por eles. Eu fico imaginando para você, cara, para você, Vitor, que o cara que adora futebol, ama futebol, fez disso sua vida, né, do jornalismo, e entende da tática, da estratégia, lidar com o Magrão, que era o anti-estratégia e anti-esquema. Tudo. O quanto você deve ter aprendido. E muito. Se aprendeu, conta para muito. Então, e o diálogo dos dois foi ficando uma coisa cada vez mais interessante. Ficou um contraponto muito interessante dessa brincadeira futebol-arte, futebol-brucutu e tal. É porque o Magrão esquecia uma coisa. E pelo jeito dele... Você acha que ele esquecia? Esqueci. Ele esquecia uma coisa. O futebol é, acima de tudo, uma competição. Ele queria transformar o futebol numa arte. O futebol nasceu como competição e é uma competição. Pois é, Vitor. E ele queria transformar o futebol numa arte. Mas eu acho isso o máximo. Claro, eu sei que é. Tem uma briga, por exemplo, em escalação de time. Vitor dava uma sugestão e dizia, não, tem que botar o melhor. Ele pode jogar de lateral, zagueiro. Isso. Os 11 melhores. Que era uma filosofia dele. Aliás, eu queria só fazer um registro aqui. A gente separou também um trecho de um programa que mostra essa relação Magrão-Vitor Birner. Ah, Estava no outro bloco, mas eu vou pedir para o Bi, gentilmente, reposicionar. E aí a gente já sabe mostra. Qual é o problema aí? É o seguinte, o Vitor é anárquico no que diz respeito ao comportamento da sociedade, mas é pragmático no campo. Quase careta. Exatamente. É isso. Quase o cara me conhece. É isso. Agora, o problema, isso diversas vezes no Bola na Rede aconteceu, de alguém dar uma opinião, eu dar uma opinião sobre um jogo, ele dizer, está se vendo que você nunca jogou. Está se vendo que é isso. Ele é conservador ao extremo, isso. Dentro de campo. É isso. Aí quando atravessa ali a Praça do Pacaembu, segura que nem vitória. A Praça do Pacaembu, nada. Quando a gente sai do ar aqui, atravessa a porta do estúdio, já virou outro cara. Deixa eu chamar aqui o seguinte, quando o Magrão pegava no pé de alguém, só conhecendo muito realmente o Magrão para saber se a coisa era séria, e mesmo conhecendo muito bem o Magrão, às vezes era impossível. E o Vitor Birner sabe bem como que era. Vamos ver.
Depois que me deram esse visual aqui, eu tô me vladirizaram minha roupa, né? Que eu tô Vlad Lemos também, eu tenho que manter a linha, né? Vladirizaram e você ficou no tempo. Não, né? Não. Aparentemente, você é uma pessoa mais séria. Sem seguras intenções, você tá parecendo o PC Faria. Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus. Você viu, o pessoal percebeu que eu escapei dessa... Eu me desvladirizei. Né, fez bem, trajes, fez bem. Assim, tentaram, agora, você percebeu. Eu não fico bem com essa roupa. Eu vou te contar uma coisa, cara. Eu vou te contar uma coisa. Então, eu queria transformar você num comentário cara sério. E eu vou te contar uma coisa. Talvez o Chico tenha sido testemunha dessa conversa uma noite qualquer com o Magrão. Que ele se mostrou extremamente tocado com o fato de ter passado todo esse tempo aqui e ter te criticado muito, cara. E você ter suportado tudo que ele dizia sem sair da linha. Mas eu não suportei nada. Não, suportou. Não, é um prazer, não que é suportou isso? No seguinte sentido, de que ouvir uma crítica poderia gerar uma resposta mais efusiva ou eu realmente levar... Ele tinha profunda admiração por esse seu equilíbrio, que eu nem acho que é tão equilibrado assim, mas é bom saber disso, sabe por quê? Porque aí... Pô, você começa comigo. Eu me sinto vingado. Não, me sinto vingado, porque olha, o que eu já suportei deste rebento, eu te contar. Eu acho o seguinte, eu não confundo amor próprio com vaidade. Claro. Acho vaidade coisa de gente burra, de gente pequena. Fala, Dan. Não, eu só ia falar, eu queria estar compartilhando mais... Eu não estou conseguindo ficar feliz, não, tá? Eu tô... Você acha não, que a gente tá? Não, eu tô. É uma porcaria isso, né? Porque pô, é uma delícia o time ser campeão, sei lá, eu não estou conseguindo viver isso. Eu acho que eu deixei de ter 13 anos essa semana e eu não consigo pensar sobre isso. Desculpa, que eu peguei no vácuo do que você estava falando. Eu tenho muito medo do Brasil que vai ficar. Eu tenho muito medo do Brasil que você vai comentar. Porque o Brasil que esses caras deixam pra gente, deixaram e deixarão, era um Brasil mais inteligente. Sim. Era um Brasil mais contestador. Sim. Eu falava isso quando a gente se encontrava mais. E o espaço está cada vez menor para a inteligência, para a contestação, para a boa contestação. Né? E... No futebol, então? Não, em todo lugar, cara. Eu acho que está no esporte, está no teatro, está na televisão, está na política, está indo no papo do esquina. A gente está se... pasteurizando, sei lá qual é a palavra, plastificando. Cresce o julgamento e o ódio. E diminui as consequências. Sei lá, desculpa se eu baixei o tom, mas é porque eu quis pegar esse vácuo e eu dizia isso sempre para ele, que era uma pena ele perder uma hora na rádio, que ele tivesse mais coisas, mas aí também tem sempre e cada vez mais coisas e não para. Rádio era terapia para ele. É, e tá lá marcando o ponto, mas tem poucos. E não estou aqui tratando, eu estou aqui falando de um cara, estamos aqui celebrando a vida de um cara que todos esses caras que nos ensinam de alguma maneira a lidar com o caos da vida, a gente tem que agradecer, né? Mas eu me preocupo muito com esse Brasil que vai ficar, não só porque agora a gente vai ter a Olimpíada, a Copa do Mundo, e obviamente colocado à nossa frente um Brasil novo, mas na discussão, no papo, na contestação, na inteligência. Uma coisa bem a ver com o Magrão é que as pessoas não confundam o crescimento econômico com a melhora da qualidade de vida do cidadão. Nem com a melhoria da distribuição de renda. Está virando a quinta potência econômica do mundo e está muito longe de ser, de ter esse mesmo nível de desenvolvimento humano. Mas você pegar o buraco entre essa a questão econômica e a educação, por exemplo, a pegação ITER, para você ver... Não, e o Magrão tinha e era isso, a batalha né? dele, né? Era a grande história do Magrão, era educação. Ele não perdia esse foco e ele não fazia concessão nenhuma. Não. Eu estou para conhecer alguém que fosse tão, tão absolutamente atrás daquilo que pensava, sem concessão alguma, fosse de ambiente, fosse para tratar com pessoas. Por exemplo, hoje a gente passou o dia inteiro aqui e não são poucas as pessoas, como tem gente aqui, o Ives Ribeiro, por exemplo, que faz um comentário, se alguém tem dúvida quanto ao novo nome do Itaquerão. É óbvio que se a gente vivesse num país que pensa, o estádio do Corinthians tinha que chamar Sócrates Brasileiro. É, só que ele certamente hoje não quer. Eu acho que não gostaria de ser... Não, sim. Pelo processo todo. Mas é um outro lado. Isso é claro, claro. Claro, mas hoje eu recebi uma... No Brasil ideal, no Brasil dele, seria absolutamente natural. Mas nesse, e este estádio, e desta maneira, ele... Não veio com essa... Não,
Ele era contra isso. Falou aqui várias vezes. Tanto que ele disse isso com todas as letras. Esta gente que está lá não gosta de mim. E até, de certa maneira, ele podia estar cometendo uma injustiça, viu, Vladir? Porque as pessoas que estão lá o convidaram para tudo, para o calçada da fama, para o Diabo 4. Ele que não gostava mesmo das pessoas que estavam lá. Porque não fazia concessão. Ele não faz concessão, exatamente. Não, isso não faz. Esse... E agora, então respeite. Né? Uhum. Respeite. Eu sei que há pessoas que não se pertencem. Eu nunca me esqueço de uma discussão que houve no seio da minha família, que enfim, não acredita em nada, quando a minha mãe morreu e a escola. Da qual ela trabalhava, resolveu fazer uma missa de sétimo dia para ela. Né? E houve quem ficasse bravo dentro de casa. Mas como a mamãe não... Pera um pouco. A gente até pode não ir. Mas a escola tem o direito de fazer. Sim, sim, sim. Porque é uma satisfação para as pessoas todas que, né, que querem fazer uma homenagem a ela. Sim. Não nos pertence essa homenagem. Uma maneira, né, delas demonstrarem o seu amor. Mostra, né? Quer dizer, isso é delicado. Né? Você tem que ter essa capacidade de olhar com os dois olhos. Sim. Aquilo que te diz respeito e aquilo que não te pertence. Né? E rapidinho, antes de a gente olhar esse lado bruxo do Magrão, que eu citei aqui também no final do primeiro bloco, acho que é a questão que o Dan fala também, eu fiz questão de frisar que eu vejo o futebol muito como expoente dessa coisa sem pensar, porque no próprio jornalismo a gente vê isso, o futebol ele caminha cada vez mais para o entretenimento, sim, do que propriamente para uma coisa... muito ruim, né? Não, sim, mas para uma coisa que fosse cultural e que fosse tratada realmente de uma maneira digna, entendeu? Aí seria tantos papos, né? Não sei se aí me der outra coisa, mas rapidamente, Juca, entendi disso, fez ciência e sociais, sabe disso muito mais que eu. O futebol é o mais democrático dos esportes, né? Uhum, porque qualquer um pode jogar. Pode jogar o Romário de 1,60 e tantos e o Sócrates de 1,90 e tantos. Uma bola de meia e dois chinelos de cada lado para você fazer os gols. Pois o gol caixote, o gol, como isso. Você quiser chamar. Então, acho que aí tudo... E por isso você é tão brasileiro, né? Porque qualquer um pode jogar. É o único esporte que permite que alguém como Maradona, com aquele físico de Maradona, seja o melhor jogador do mundo, né? Romário. Né? Mas o Maradona, que ele é o melhor do mundo. Né? Gordinho, baixinho, tarracadinho. Tá, né? Imagina o Maradona jogando tênis, nadando, correndo, jogando vôlei basquete. Nada. Só cabe no futebol. É o maior do mundo. Por mas isso não é que ele tratou de ser o melhor. Não é, Chico, mas não é apenas que ele se deu bem no futebol. Ele foi o melhor de todos. Né? Quer dizer, né? Vem o Mussa, vem aí. João Faustino de Salvador, Bahia, o Flávio Mendes de Piracicaba, o Paulo Grock falando que o programa está lindo. Ó, Paulo, está sendo feito com coração. A gente vai fazer rapidinho nosso último intervalo, a gente volta mais. Vamos falar mais do Sócrates, vamos falar mais da vida, vamos falar mais de tudo. Até já.